Mano, é porque pelo jeito de Glock sempre é bom no free. E mano, agora a sua rima é o cúmulo. Mano, me diz já que o bagulho quem morre é quem não tem flu. Me diga, mano, quem é que vai pro túmulo? Pô, pelo menos eu que não sou. Você sabe que eu sou professor nessa área. É porque agora eu entendi, você não é nada e nem convenceu, mano, sobre que agora só tá sua pé. Faz meu truto que eu vou voltando aqui, se pá o som te atrapalha. Mas é porque você sabe tudo, isso não é o que vai tirar minha resiliência e resistência na batalha. Matando esse cara que é falho na batalha. Por isso que mano, aqui eu falo proceder. Na verdade quem não tem possível, eu acho aliado que agora que se ferrou foi você. Tô mandando a levada assassina. Sempre que eu faço mano aqui, sempre eu crescia. Mas de onde eu vi no canto, teve professor. Eu aprendi a vida na diretoria, mano. Pode até que travar, mas sempre faço o que é consentimento. Sabe por que eu faço a levada alinhado? Sempre boto esse argumento. Sempre boto esse argumento, mas pra trás sua ideia sempre fica. Cê aprendeu com a diretoria, eu pulava o muri atrás de pipa, pô. Então me desculpa, você levou a multa, cê perde na disputa. É porque de troca sempre é mais inovador nesse freestyle. Você sabe, você é um MC da cicloduta. Mas cala sua boca aqui, mano, sempre que eu faço freestyle é heresia. Você pulava até o muri quando eu tava na sala de aula discutindo com a professora de sociologia. Hein? Faço essa levada, sempre que eu faço, mano, agora cê é lógico. Sempre que eu faço isso aqui, ô meu mano, cê tá vendo aliado como é um filho pródigo. É um filho pródigo. Eu sempre vou depois desse que é o esquema. Mano, então me explica um bagulho. Discutir pra que se sempre quem vence é o sistema. Pô, então me desculpa, vai discutir? Ela sempre vai ter a resposta. A sociologia, eu acredito em Deus. Então ela nunca vai achar a resposta. Quem tá vencendo é o sistema. Por isso que eu faço aqui é na sessão. Na verdade eu tô junto com os irmãos. É irmandade sempre lutando contra essa opressão. Hein? Sempre que eu faço a levada alinhado, não entende nada, eu vou dizer que cê tá travando. Por isso quando eu boto nesse beat, mano, sempre a levada articulando. Levada articulando, e de Glock, mano, sempre tá se esticando no free. É porque eu sou que nem uma nuvem, você tá me vendo, mas assim vê se fácil você atingir. Não vai conseguir nem pegar, é pra propagar. Porque o som tá chato pra caralho, mas não tá mais chato, truta, que te escutar. Você disse que até uma nuvem, por isso que eu faço, mano, aqui você é mongol. Na verdade você tinha uma nuvem, meu olho tava vermelho, eu vi foi um sextol. Hein? Sempre que eu faço a levada, não entendi nada, mano, sabe que agora eu tenho artifício. Na verdade tava com três sol, mas não mudou nada porque usei o colírio. Fechou, fechou, fechou. Barulho pra batalha! Aí família, vamos concentrar mais que o bagulho tá atrapalhando o cabuloso aí, velho, não é culpa nossa. Então vamos chegar mais, demorou? É barulho pra batalha! Aí jogando esse primeiro round, cachorro superou o HZ, barulho mão pra cima. Agora cachorro superou o G Glock, barulho mão pra cima. Vamos confirmar G Glock. HZ. Vou pedir mão, mano. Na hora lá, hora cá, demorou, passei junto com os caras. Cachorro superou o HZ, mão pra cima e segura, família. Eu já vou contar. Um, dois, três, quatro. Mais alguém? Não. 4, J Glock, vão pra cima e segura. J Glock, primeiro round, demorou? Quem é que volta? O HZ. Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hippie. Hippie. Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hippie. Grita hippie. Fazendo essa porra, mano, ainda me instiga. Por isso que sempre eu boto sentimento na batida. Mas cê não entende nada, cê fica até me olhando. Por isso que eu faço, mano, aqui cê tá panguando. Já que é sentimento, mas eu falo na parada. Se não botar sentimento, isso aqui não vale de nada. Então cê tá ligado, mano, faço o que tu faz. Mas sempre tô rimando e sempre propaganda paz. Propaganda paz. Sua rima né da freestyleira. Você falou até no primeiro round de três sol na quebrada. Nós aprende a não tampar ali com a peneira. Aí me explica, me duplica, não duplica não. É na depressão, não entendo nada. É porque você acha que você é bom. Tá pisando em campo minado e na mão tá o pino dessa granada. Eu não tô me achando que eu sou bom, mano, aqui cê não entende. Sempre que eu faço a levada surpreende. Na verdade eu sou fraco, mas aqui é na batida. Mas até o mesmo forte sempre vai cair pela vida. Pode crer, isso é fato, que nem a história. Um leão sendo ajudado por um rato. Danada, isso é fato, é o artefato. No final das contas, eu só tô te quebrando. Não tampa só com a peneira, por isso enxerga as cores. Mesmo falando disso, mano, eu falo até das flores. Meu ouvido tá sangrando, mas cê não entende as dores. Meu ouvido tá sangrando pra poder escutar minhas dores. Pra poder escutar.
contar tuas dores. Você acha que vai afogar ela em uns vinhos? Eu também, mano, já ouvi falar muito de flores. Você não tava lá quando me deparei com a porra dos espinhos. Mas todo mundo tem problema, aliado, não é só você. Cê sabe, né, parceiro, que esse aqui é o proceder. Então cê tá ligado, não vem se exibindo. Meu olho tava sangrando, mesmo assim cheguei colorido. Pode crer, então espera. Não é o olho, você tá com a visão triplicada, Tandera. Mas não dá nada, então espera, tá na espera. No final das contas, meu rap atravessa a atmosfera. Fechou que fechou. Terceiro, terceiro, terceiro. Quem quer terceiro faz barulho aí. Terceiro, HZ ganhou, então o Diego Locke volta nesse terceiro. Vou chamar dois MCs pra cair no bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! Vou chamar dois MCs pra rolar no bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! Demorou, demorou. Melhor você ficar de lado. Eu só te digo um bagulho que eu chego pra concretizar. Você acha que você quer falar? Te passar visão aonde você não tem nem sequer uma lupa pra enxergar. É true, mas não dá nada, eu passo uma ideia. Eu sempre fui o leão mais forte da minha alcateia. É um leão porque nunca segui pra ser um lobo. E até hoje tão me taxando de louco. Mesmo eu sendo cego, mas é que você se esconde. Tô passando a visão, visionário igual Steve Wonder. Por isso eu faço isso, mano, isso é compromisso. Cê sabe, né, parceiro, que pra tu tá meio difícil. Fica até de lado, mas aqui é de repente. Mas eu nunca tô de lado, sempre batendo aqui de frente. O Steve Wonder, o seu talento tá ruim, você tá onde? Aí, né, mano, então se esconde. É porque você nunca vai ser maribondo. No máximo a Mel responde. Onde eu tô, aliado, como aqui eu tô insano. Onde eu tô bem aqui no museu, aqui rimando. Eu tô até no plano, mas aqui sou cristaleiro. Depois de conhecer o plano, sobradinho é passageiro. Mas não é só quebrada? Que cara é isso, mano? Você é na sagaz. Você fala que sobradinho é passado. Eu te digo um bagulho, minha planalta nunca vai ficar pra trás. Não, ela vai ficar pra trás. Por isso que eu faço, mano, aqui cê nessa gás. Então cê tá ligado, mano, aqui é difícil. Mas os moleque olham pra trás pra não olhar no precipício. Então eu faço no Walker, como eu sempre aprendi, mano, é Steve Jobs. É porque, né, mano, cê tá explanando. É porque eu aprendi no prota do precipício, eu tô lucrando. Pode fazer um Walker, por isso cê é adversário. Sempre que eu faço, seu freestyle aqui é hilário. Então cê tá ligado, como aqui cê é adversário. Sou até o Curupira confundindo adversário. Fechou, barulho pra batalha. Olha o tanto de gente bonita aqui nesse bagulho. Uma batalha foda dessa, só esse pouquinho de grito. Barulho pra batalha! Isso aí, família. Jogando esse terceiro round, que achou superior o HZ que terminou. Faz barulho, mão pra cima. Agora que achou superior o J-Glock, faz barulho, mão pra cima. J-Glock. HZ. Quanto mais HZ, confere. Você quer bom? Demorou? Que achou superior o J-Glock, mão pra cima e segura, família. Vamos aí, vou contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, demorou? J-Glock 11 volts, que achou superior ao HZ, bom, pra cima segura, vou contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, HZ, próxima fase, barulho pro J-Glock aí!